esperar quando pra sacar o Maluf? Coitado, Zé Quinalha, não roubou nada. Vai soltar o Lula também depois? Vai. Ah, o Lula vai. E o Aécio? Vai! O STF não presta pra nada, fechar aqui lá. É uma vergonha, rapaz. Deu R$5 Senhoras e senhores, por gentileza, por favor, permaneçam sentados com o cinto de segurança afivelado. Os equipamentos eletrônicos devem estar desligados. Por gentileza. Obrigado. Uma vergonha do Brasil. Mato Grossense essa hora. Não, Mato Grossense não. Foi cagado. Ele saiu, um jogador bom. Depois sabia que você tem. Vergonha do país, mano. Tem que ter vergonha, rapaz. Senhoras e senhores, é o comandante. Por gentileza que mantenham-se sentados com os cintos afivelados. A gente vai parar a aeronave aqui numa posição remota e aguardar a presença da Polícia Federal para resolver qualquer diferença que possa estar. Da aeronave, pela atenção e compreensão de todos. Obrigado. Que vergonha pra família! Que vergonha pra família brasileira! Dia 11, rapaz, já que a tua mãe não é? Precisa de Polícia Federal, tá fazendo coisa errada. Precisa de polícia. Homem público. Todo mundo paga teu salário, rapaz. Tem que tomar vergonha.